Quem não se emociona com as festas de fim de ano? O clima muda, tudo fica tão diferente. As pessoas se abraçam, se confraternizam. É tempo de refletir no que fizemos e no que ainda podemos fazer. Lembramos das grandes realizações e dos pequenos gestos. Lembramos das grandes conquistas e de um simples beijo. Mas para chegar até aqui, fomos mais além. Ultrapassamos barreiras, vencemos desafios, suamos a camisa e trabalhamos. Trabalhamos muito. Tudo isso para ver estampado no rosto um sorriso de felicidade. Boas festas e um 2011 de realizações. A Prefeitura trabalha para te ver mais feliz.